Essa é a segunda partida que Juan tá batendo na mesa. Nunca tinha jogado nessa mesa. A outra ele parou no 6. Vamos ver agora até onde ele vai. Pra vocês terem ideia, quando a mesa é boa, o reconhecimento é muito rápido para o jogador quando ele tá bem, né? Trancar a partida na segunda vez que tá jogando na mesa. Segunda tentativa, sem nem se aquecer, viu? Olha aí. Trancou, trancando. Começou do Ais. 2 minutos e 20 e poucos segundos. Vai dar com a branca no meio. Olha lá. Parabéns, Juan. Vamos ver se salva agora aqui. Thank you.